Dirty old windows and sing with our eyes closed and belt out the high notes, and we'll go down to the beach where the wind blows, and we'll throw off our old clothes and we'll dance with our eyes closed. 'Cause I see love, I see love when I close my eyes. And I see love, I see love when I close my eyes. Yeah, we'll watch the stars glow and the flames burn the wood slow, playing games with our shadows till all four of our eyes close. And darling, we'll sleep close with no blankets or pillows, like the wind in the willows, and we'll dream with our eyes closed. 'Cause I see love, I see love when I close my eyes. Yeah, and I see love, I see love when I close my eyes. And I feel love in spite of myself, love to frighten myself. I feel love and I feel nothing. É dia de alegria, é dia de
celebrar esse casamento com o selo de Deus. E Deus está nesse negócio. Está porque eu presenciei nesses anos convivência com vocês. I will go down to the beach where the wind blows. We'll throw off our old clothes and we'll dance with our eyes closed. 'Cause I see love. I see love when I close my eyes. And I see love. I see love when I close my eyes. Yeah, we'll watch the stars glow and the flames burn the wood slow, playing games with our shadows till all four of our eyes close. And darling, we'll sleep close with no blankets or pillows, like the wind in the willows, and we'll dream with our eyes closed. 'Cause I see love. I see love when I close my eyes. And I see love. I see love when I close my eyes. Olá, gente. Vamos lá. Michael Coelho, meu amor. Eu nem sei por onde começar, pois hoje é um dia do início de nossa vida juntos. Casados, está? Porque a gente já vai. Você foi a resposta das minhas orações. Apareceu de repente, mostrando que tinha vindo para ficar. E eu tão medrosa, desacreditada dessa coisa toda de amor, porque eu sou muito romântica. Demorei um pouco para entender esse propósito do Senhor. Hoje eu passei o dia todo me preparando para estar aqui e eu percebi alguns sentimentos e algumas coisas que até este momento eu não havia experimentado. Isso me fez pensar. Me fez pensar por quê? Por que tantas formalidades? Por que o casamento? E descobri que não quero mais. Me desculpa. Eu descobri que não quero mais ficar longe de você. Que não quero mais acordar sozinha. E a partir do momento que eu cruzar essa porta, meu mundo não é mais só meu. Meu mundo será de nós dois. Estava muito ansiosa. Como alguns sabem, também aflita e bem nervosa para este dia. E agora que estamos ao lado de pessoas que amamos e que estão sendo testemunha da nossa alegria e diante delas, o nosso único Senhor e Salvador. Quero te dizer o quanto você é especial. O dia de hoje para mim é um sonho e tem muitos significados. Falar para todos assim. O primeiro deles, essa data vai preservar comigo a nossa aliança. E uma pessoa muito amada por mim. Estaria com certeza vivendo esse momento, cada detalhe, com uma imensa alegria dentro de si. Segundo ponto, hoje se realiza uma promessa, um sonho do Senhor também
em minha vida, ter toda a minha casa diante da presença do Deus Altíssimo. Você, meu papaizinho, ciumento, consegue. Continuarei sempre sendo sua bonequinha. Nossa, como é bom te ver assim hoje. Você é um sonho meu, que também se firma hoje. Porque em meu coração, Deus reservou 2017, firmando a sua aliança com Ele. E que, na verdade, hoje Deus me presenteou com dois pais também. Hoje eu posso dizer que eu tenho dois pais. Que é você, meu tio dos Cláudios. Cadê ele? Que se alegrou tanto com esse momento, se fazendo presente em todos os momentos. Eu amo muito vocês. Mãe, não tenho palavras para descrever o quanto você é sensacional. Você é a melhor mãe do mundo. Sempre ao meu lado, em todos os momentos. Eu não sei o que seria de mim sem você. Hoje você é uma parte que me completa. A sua oração é esse propósito de hoje. Você é minha rainha. Meus irmãos, Mateus e Larissa, vocês são os tesouros da minha vida. E sempre serão. Sempre continuarei no pé de vocês. E gritando muito. Porque eu ainda tenho muita voz para isso. Vovozinha, cadê minha avó linda? Já pode começar a chorar, tá, vó? Pois você é um exemplo de vida. Eu sempre posso contar. Eu te amo. Minhas primas e todos os meus tios que nesse momento estiveram presentes em cada detalhe. Minhas tias, meus avós, meus avós, vocês são a melhor família do mundo. E nesse período eu pude perceber o quanto vocês torcem por mim e são sempre a minha base. Aos nossos amigos, padrinhos e os amigos que não estão como padrinhos. Vocês alegram nossas vidas. E o nosso dia não seria o mesmo se vocês não estivessem aqui. Cada pessoa aqui nos completa. Cada pessoa aqui faz parte da nossa vida e da nossa união. As pessoas que estiverem conosco nesse período, de forma tão presente, nós agradecemos de coração. Minha família, família do Maicon, amigos que mesmo com o pão dividiram ele conosco todas as alegrias e as tristezas. E também meus momentos de nervos, que são frequentes. Por cada detalhe que hoje estão presentes aqui, por todos os presentes que a gente ganhou, tanto os materiais quanto os espirituais. Hoje tivemos muitas orações, abraços e chamadas do WhatsApp. Quero agradecer também a todas aquelas pessoas, de forma oculta, que fez tão presente e que passou conosco esses últimos meses de tensão ao longo da nossa vitória. Amamos todos vocês. Voltei para você. Meu amor, você me ensinou um amor diferente, um amor sincero. Me mostrou que eu posso confiar no futuro ao seu lado. Hoje eu tenho a certeza que encontrei a pessoa certa. O meu amor verdadeiro. O meu amor. E quero que saiba que eu estarei ao seu lado para retribuir tudo de maravilhoso que você fez por mim e faz. Quero te fazer tão feliz quanto você me faz. Também quero que me perdoe pelos erros, por tudo que fiz um dia que te magoou. Quero que você saiba que eu te amo. Mesmo sendo tão delicada. Meu amor, meu amigo, case-se comigo hoje e todos os dias. Quero você todos os dias, enfrentando todos os problemas que tivermos.
quero te amar todos os dias. Saiba que sempre estarei do seu lado para te amar e gritar. Estarei ao seu lado nos momentos alegres, nos momentos difíceis, na saúde e na doença. E tenho certeza de que juntos conseguiremos sim concretizar todos os nossos sonhos. Bem-vindo ao primeiro dia de nossas vidas casadas. Beijos da sua noiva. E a minha última palavra será: a glória a ti, Senhor. Pois nós só estamos aqui porque o Senhor assim sonhou e permitiu. Eu passo a palavra para a mãe. Primeiro, você me aceita. Como sua legítima esposa para sempre. I see love when I close my eyes. And I feel love in spite of myself. And I feel love to frighten myself. And I feel love and I feel nothing else. Quando alguém me conhece, eu não sou muito de falar, né? Mas o momento pede. Meu amor, quem diria que há 6 anos atrás, uma dança maluca nos levou ao nosso primeiro beijo. Daí já tinha certeza que eu queria você para minha vida, da minha vida para sempre. Parece loucura falar que te amei do primeiro momento que te vi. Essa bailarina linda. Mas como explicar um sentimento que é inexplicável, o amor? Demorei um pouquinho para te pedir namoro, mas venci minha timidez e fui em busca do que eu queria. Tive que me declarar 3 vezes. Uma para você, uma para o seu pai e outra para sua mãe. Mas tá bom, porque esse amor valeria a pena, e tá valendo, muito. Enfim, começamos o nosso amor lindo. No início, só eu te amava. Você sempre me deixou isso muito claro. Mas eu lutei, 4 anos, 4 anos desse nosso relacionamento. Para sentir esse sentimento lindo que estava guardado aí dentro. Passamos por várias lutas, mas sempre com vitórias. Você sabe que eu lutei, vou continuar lutando para te fazer feliz pro resto da minha vida. Glórias eu dou, porque eu não estou sozinho nessa luta. Como nós sempre falamos, nós somos 3. Deus, eu e você. E a cada dia da minha vida eu vou passar tentando te fazer feliz. Mais lutas virão. Mas com a ajuda do nosso Deus, venceremos todas. Eu prometo ser fiel, continuar sendo paciente com você. E o Senhor vai me dar mais paciência ainda. Te respeitar, cuidar de você, ser seu amigo, companheiro. Te apoiar em tudo que você venha fazer. Porque você é uma menina brilhante, que merece o mundo. Eu te daria ele se ele fosse meu. Para finalizar esse bloco e começar a nossa vida juntos, vou falar o que o Criador deixou na palavra dele, em 1 Coríntios 13, 13. Agora, pois, permanece a fé, a esperança e o amor. E estes três
O maior destes é o amor. Então, meu amor, eu prometo ser fiel, te amar, te respeitar, na riqueza, na pobreza, na saúde e na doença, até que a morte nos separe ou o Criador volte. Eu te amo. Joyce, você me aceita como seu legítimo esposo? Até a nossa morte. Sing with our eyes closed. Sim, eu aceito. We'll go down de todo o coração. To the beach when the wind blows. And we'll throw off our old clothes. And we'll dance with our eyes closed. 'Cause I see love. I see love when I close my eyes. And I see love. I see love when I close my eyes. Yeah, we'll watch the stars glow and the flames burn the wood slow, playing games with our shadows till all four of our eyes close. And darling, we'll sleep close with no blankets or pillows, like the wind in the willows, and we'll dream with our eyes closed. 'Cause I see love. I see love when I close my eyes. And I see love. I see love when I close my eyes. We took it all apart, but I'm wishing I'd stay. In the back room, something I heard you say. Didn't wanna call it too early. Now it seems a world away, but I miss the day. Are we ever gonna feel the same? Standing in the light till it's over. Out of our minds, someone had to draw a line. We'll be coming back for you one day. We'll be coming back for you one day. I don't even care if I know.
gonna rise, gonna fall, getting pulled apart. And we all do it all, cause it stole our hearts. Gonna light up the sky, so ignore the stars. And we all do it all, cause it stole our hearts. Standing in the light till it's over, out of our minds. Someone had to draw a line. We'll be coming back for you one day. We'll be coming back for you one day. I don't even care if I know you. Out of our minds, time to leave it all behind. We'll be coming back for you one day. We'll be coming back. Standing in the light till it's over, out of our minds. Someone had to draw a line. We'll be coming back for you one day. We'll be coming back for you one day. I don't even care if I know you. Out of our minds, got to leave it all behind. We'll be coming back, back. We'll be coming back. You one day.
standing in the light till it's over. Out of our minds, someone had to draw a line. We'll be coming back for you one day. We'll be coming back for you one day. I don't even care if I know you. Out of our minds, start to leave it all behind. We'll be coming back, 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 back. We'll be coming back for you one day. Something I crave.